Fala aí galera, PSP Game BR aqui junto com o Rafael. Fala pessoal, Rafael BR. Galera, nós tá falando baixo porque eu acho que tem um ladrão aqui. Porque tá dando barulho estranho, velho. Eu tô ficando com muito medo. É só pra avisar vocês que eu tô fazendo esse vídeo. Velho, eu tô com muito medo. Eu acho que tá tendo ladrão aqui. Rafael, você tá com medo? Lógico, velho. Se ele abrir a porta, eu vou me... Velho, se ele abrir a porta, eu vou me empurrar todo. Eu vou cagar nas calças. Olha, velho, a partida começou aqui, eu nem vi. Galera, eu tô com muito medo, velho. Eu ouço a porta fechando. Ele também é bom. Não. Depois. Se for coisa boba, vai dar merda. Deve ser o vento. Deixa o moço vir aqui. Hã? Vai atirar em nós. Tá doido? Velho, não vou Uai, gravar, galera, não vou gravar aqui no vídeo. Velho, não vai dar. Depende, não vai dar pra. Não vai dar pra gravar o vídeo da... Ih, já deu a hora, velho. Já é 2h32. Não vou gravar esse vídeo não, tava 14. Você ouviu? Ouvi. Pessoal, tá ótimo. Galera, eu tô com medo. Galera, Se você ouvindo, por favor, se esse vídeo não ser postado, avisa a polícia. A nossa rua é Moacir Tognão. Número da casa é 1905. Rua Moacir Tognão, Cidade Sertãozinho. Tá, avisa as polícias se esse vídeo não ser postado, velho. Porque eu tô com muito medo. eu tô botando as calças. Cara, você tá escutando isso, velho? Eu escutei muito. Velho. Cara. Eu vou lá com minha mãe. Galera, eu tô com muito medo. Não. Olha pra você ver, eu vou lá com minha mãe. Velho. Então avisa eles. Não. Onde foi um ladrão? Deve ser coisa besta. Véi, se ele vir aqui dar um tiro em nós, vai ser a mesma coisa, né? Ele vai lá no corte e dá um tiro em nós. Lá no quarto de sua mãe. Se tocar o sino de novo, eu vou lá. Sino? Uhum. Ah, velho, o sino é... O sino é do vento. Pode ser ladrão. Não, o sino é vento, eu sei. Tá. Galera, eu tô com muito medo. Vocês... Não, para. Cara, se... Baixa o bloco do zero. Cara, se... Galera, eu tô com muito medo. Eu queria estar dormindo numa hora dessas. Eu também. Galera, é agora que eu não durmo mesmo. E eu vou. Eu não vou dormir, não. Vai que o cara só rouba as coisas e deixa nós vivos. Você é doido? O que você prefere? Ser morto? Perder o celular ou ficar vivo? Perder o celular, claro. Então. Cara, Eu vou dormir, fala pra você. Não. Eu vou ficar aqui, velho. Nós tomamos café à toa, velho. Nós tá aqui gravando vídeo, tomou café. Não tem conhece. Eu acho que já parou. Foi a cama agora. Foi eu que fiz. Se entrar alguém ali, ferrou. Então. Tá mais baixo. Aí, pronto. Eu acho que já acabou. Eu acho que era só o vento. Caraca.
foi o ventilador. Ele costuma fazer isso, é normal. Não, velho, o cara fica roubando as coisas do baú. Que negatividade. Galera, eu vou ter que ficar aqui quieto. Eu tô com muito medo. No meu tem 4 de vermelho. Acabou o quê? Acabou, galera, finalmente. Lá abaixo. Vai que tem por ainda. Nunca começa a definir. Aqui, ó, vamos baixo de porta. Eu desligo no celular e faz ó. E se for na Belle? Cala a boca. Você quer me borrar? Você quer que eu faça cocô? Fica quieto. Mentira. Vamos morrer porco, fecha. Galera, esse foi o vídeo. Eu tô com muito medo. Eu não vou falar se vocês gostaram